Não tem fio ainda não. Ô, quer filmar com o posto? Filma um pouco aqui. Ô, Du, vem filmar um pouco. O Du vai filmar. Ô, Hugo, ó. Já tá filmando. Deixa eu já. sentar no lugar então. Ah, mas filma ele, tá dando. Tá ligado já. Ah, Tutu! Tem motor, eu fico com medo de voltar mais. Não, peraí, vou pegar de enceradeira lá. Mesma coisa. Senta aí. Ô, Zé! Senta aí. Segunda é melhor! Senta aqui que dá pra você pegar debaixo da árvore. Tá fazendo o quê, Fer? Senta aqui, senta aqui. Senta aqui? Senta aí. Aqui? Aí, É? É. Ó. Oi! Agora mudou, agora é o Hugo. Ah lá, o Zé. Ah não, você tá perdendo tudo. Tô nem vendo o Zé aqui. Zetinho, aí não consigo ajudar não. Tem que passar do segundo estágio. É só aqui em cima. Ô Zé, fala um oi pra câmera! Zetinho, aí não costuma ajudar não. Tá mijando! Ô Zé, já sei porque você não subiu. Porque o Hugo não tava filmando na hora que você começou, aí você parou de acelerar. Ô, Zé, segunda é melhor. Não sei se você descer pra ajudar ele. Mas então amanhã é domingo, depois segunda. Vai lá ajudar ele lá, chorão. Ô, mas pô. É cruel, se você ver não dá coragem. Vai dar medo aí, ó. Mesmo, dá nada Zé, se você subir aqui e olhar daqui pra baixo, você não sobe ele. Lá embaixo, você não vê Não dá nada, não dá nada pra ele. Você não vê. Vixe, não é tão difícil não. Uma hora que eu bati no primeiro degrau. Aqui era fácil. Aqui era fácil subir. Primeira vez que eu vim aqui, cara, virou o Fagner pra trás, virou mais cedo. Aí eu ia subir o Pintinho, não, eu vou. Aí o Pintinho virou aqui, eu subi pra ajudar ele, cara. Eu parei a moto ali, a hora que eu vi o degrau. Hoje tá bem pior que aquele dia lá, viu? Pior? Aquele dia não tem essa terra fofa aqui. A hora que você passava lá embaixo, a moto pegava tração. Hoje E a sua lá deu um pulo com a traseira, eu falei, vai perder velocidade. Aquele dia tava mais fácil que hoje. Mas nada não. Só eu e você que sobe, ó, o Zé também, ó. Eu já caiu um punhado de cobra. Tudo aqui em cima, nem caí aqui pra baixo. Então, Meu Deus do céu. O céu cai mais você não subiu? Minha moto tá lá em cima já. Faltando só o Zé. Não tinha um outro por aqui? Tem ali um. Do Siri. Vai perder a bota aí, ó. Quer ver agora? Nós vamos Ele cai lá embaixo. Subir! E vai de novo, vai de novo! Vai de novo. Bora! Ô, Zé, se você for em segundo, você sobe melhor. Zé, tem que tentar, velho. A gente tem que ser persistente.